gira palco, gira mundo e girou mais uma vez. Rodou o Brasil inteiro e voltou para vocês. Que sacado do meu corpo, esporte! 31 espetáculos em 30 dias de programação. O Festival Palco Giratório Brasil Recife. Apresentando aqui sua segunda edição. O Palco Giratório vem se consolidando em Pernambuco como um momento privilegiado de fazer com que o teatro chegue ao maior número de pessoas. Então são grupos teatrais de todas as regiões do Brasil e de todas as regiões de Pernambuco que aqui se apresentam e aqui demonstram a sua capacidade e o seu valor. Então o Sesc, com seu palco de giratório, chegando a Pernambuco, ele é um tempo novo, onde a gente descobre toda a força, toda a magnitude, o esplendor, a riqueza do teatro nordestino através de um espetáculo como esse. E como isso é possível? Ah, foram 30 companhias de teatro dos quatro cantos do país que se encontraram em Recife para realizar o maior evento cênico do estado, lotando todos os teatros que serviram de palco para esse grande espetáculo. Deus prefere suicida. Além dos espetáculos selecionados pela programação do Palco Giratório, 14 grupos pernambucanos mostraram seus trabalhos nesta edição do festival, compondo uma rede de ações que tem na diversidade sua maior marca. Para a gente é uma grande oportunidade de poder estar tendo intercâmbio, né, nos lugares, fazer essas turnês regionais. Permite que a gente tenha um intercâmbio com companhias locais, que a gente troque. O encontro com o público é muito importante a cada espetáculo. Tu já comeu hoje? Homem, tem 3 dias que eu não como, rapaz. Tô com a fome lascada. E você? Comi o restinho dele. Oi, tu mora onde? Eu moro embaixo da ponte. É? E você? Eu sou vizinho dele. Pensa numa mansão. E a gente pensou nesse espetáculo, que tem como território o ar, né? Porque o amor, o território do amor é o ar. E a inconstância, a leveza e a mutabilidade também, né, gente? Esses são os sentimentos que nós quisemos passar com este trabalho. Paroquiano Inevitável é um texto de Hermílio Borba Filho, e que fala de seu Enéas, que é a personificação da morte, que vai visitar essa família. Uma das principais características do evento é sua capacidade em promover debates, oficinas, mesas redondas e conversas com diretores, produtores e atores que participam do evento. A importância para o desenvolvimento do ator ou do artista ou daquele que quer lidar com o público, com os outros,
acho que serviu para a gente pensar, pelo menos para a gente formular um pouco nossos desejos, ver o que é possível e ver se conseguimos, até de onde tirar esperança, esse esforço, conseguir movimentar, fazer girar essa história nossa. Sim, porque me lembrava o drama. Aí parece que não tem mais saída, mas tem saída, sim. Mas reconstruir o personagem, que é o mais importante. A importância, eu acho que para o ator é justamente a preparação corporal, a precisão. A gente trabalha com muitas técnicas orientais, como Kathakali, que é uma técnica indiana, para poder justamente aguçar no ator todo o trabalho de precisão, de ritmo, de qualidade de movimento e de presença. É o retrato mais rico das artes cênicas que são construídas nesse país. É o retrato mais diversificado, acolhido a partir do olhar atento de 26 curadores do Brasil inteiro que se encontram anualmente para trazer propostas diferenciadas. Esse festival é um mosaico das artes cênicas, o que é produzido de norte a sul desse país. É o Festival Palco Giratório. Como todo espetáculo, uma hora chega ao fim, o Festival Palco Giratório Brasil Recife completa mais um giro na capital pernambucana, deixando muita saudade, não somente nos que ficam, mas também em todos que vão embora.